Salve galerinha, beleza? Essa foi a introdução de Witcher. Beleza, galera? Então, no próximo vídeo vamos começar o gameplay, ok? A introdução fantástica, eu não queria nem mexer no gameplay. Então, o próximo vídeo vai ser a hashtag 2 e vamos continuar detonando o jogo. Lembrando a vocês que eu estou detonando vários jogos ao mesmo tempo. Para não ficar ali preso a uma paradinha, sempre tá trazendo uma paradinha diferente para você. Então, metralha o like aí, até o próximo vídeo. Valeu, fui!